Boa tarde, galera. Vim aqui olhar meu ceveiro, que ontem amanheceu chovendo. Aí hoje até agora não choveu não. Limpou tudo, que não ficou nem bagaço. E eu achei que ia ter água pra vocês verem. Até a água secaram tudo. Eu vou lavar aqui para renovar a água. E já trouxe também um pouco da ração. Trouxe menos, porque o tempo tá ameaçando chover, senão perde. Chover perde. Aí depois eu reformo de novo. Oi? Vai botar? Pode. Ração? Deixa eu botar assim, ó. Bota lá de cá, aqui ó, você vai botar aqui ó, do lado de cá. Deixa eu te ajudar. Aqui ó, bota aqui. Agora que vem a chuva. Não passa. Bota aqui, aqui ó. Bota aqui ó, bota tudo aqui. Bota tudo aqui, bota. Vai, vira tudo. Aí. Pronto. Agora vou ali pra casa que vamos plantar um milho lá naquele canteiro agora. Eu botei a ração dos passarinhos. E agora o cachorro que não quer sair. Pega ele, já. Aí galera, pouco tempo atrás eu gravei aqui, só tava poeira, você lembra? Olha lá, ó. O capim. Olha como é que tá ficando verde. E vamos sair daqui porque ver se os passarinhos vêm comer, porque olha o tempo que vem ali, ó. E tem uma previsão para desaguar hoje à noite. Vamos lá plantar, que a terra ainda está um pouco úmida. E se chover depois fica melhor ainda. Bom galera, eu virei as costas. O cardeal já veio. Eu não vou conseguir gravar não, porque ele voa, quer dizer, é muito arisco, mas tem um comendo. Nós temos dois, tinha uma na água. Olha lá, dá pra ver isso, tá vendo? Tio tá comendo. Eles tinham que ter uma cama especial para encostar mais, mas tem dois cardeal ali, ó. Vamos deixar ele lá e vamos plantar. Bora. Bom, gente, antes de ir lá para os canteiros plantar o milho e o feijão, eu passando por aqui, a mulher mandou jogar água fora, eu gosto de jogar nesse pé de banana. Aí eu jogo aqui, eu vou dar uma arrumada nele. Não quis mexer com ele, tava muito quente. Bora ver agora, tô confiante que agora daqui para frente vai chover. Vamos pegar com Deus para chover. Vou deixar ali só 3 mudas só. Aí galera, eliminei 6 mudas. E ali fora o pé mais velho ficou 3. Se não me engano o certo fica 2. Mas eu deixei 3. E aqui nasceu um pé de mamão também. Deixei. E aqui tem um pé de jaca. Eu nunca tive esse pé de jaca aqui, ó. Ele vai morrendo. Mas ainda tá verde ainda ali, ó.
tá meio apertada ali, eu não quis tirar outra não, deixei. E as folhinhas secas, joguei aqui no pé de pinha. Tá com os frutos até bonito, olha. Bora lá plantar que parece que a chuva tá vindo. E já ia lá plantar o feijão quando eu vi aqui, ó. Manga madura. Não peguei nem vasilha, galera. Essa daqui depois eu vou ver. Essa que caiu aqui, ó, vocês verem, ó. Aqui é a cicatriz do sol, galera, ó. Sol que teve até uns 2 dias atrás. Olha como é que ela queimou, ó. Aqui é o lado que ela fica pro sol. Ali também tem uma que eu não sei como é que ela não caiu ainda, ó, vocês verem, ó. Queimada do sol. Até as folhas desse pé de manga aqui também começou a queimar, olha. A chuva chegou, hoje também está um dia nublado. Mas eu vou dar uma olhada direito, mas essa manga aqui já tá boa já, ó. Você tem que tirar ela mais assim. Eu fico meio na dúvida que eu não tenho costume de trabalhar com essas mangas. Que é bom você tirar ela mais verdosa. Que assim é perigoso, já tá bem aguada já. Aqui, ó. É tudo da mesma época. Se essa aqui tá assim, essas outras aqui, tudo que eu tirei, acho que dentro de uns 2 dias ela madura. Passa aqui. Bom, galera,
Vocês viram eu covando e colocando compostagem orgânica. E para plantio de milho e melancia, como eu já falei mais cedo, eu gosto de usar um pouco de fertilizante. Para o milho eu só boto uma tampinha, para a melancia eu tava botando duas. É isso que depois eu vou misturar também. Essa aqui é para plantio de milho. Papai, Oi. Isso aqui é adubo, você não pode pegar não. É adubo químico, pode não. É fertilizante, papai. Deixa eu botar do outro. Esse aqui é fertilizante, pode não. Criança não pode mexer com isso aqui não. eu achei tudo. Achei o veneno. Oi. Aí eu tô com veneno. Pai, aí eu tô filando veneno. Aí eu peguei barrinho. Aí eu limpei. Bom, gente, eu vou plantar aqui esse semente de milho que meu amigo Manel, lá da vila, me deu. Diz que é um milho de sabugo fino. Graúdo dá pra ver que ele é. Olha que milho bonito. Eu vou dividir pra mim e meu pai, que meu pai vai plantar um pouco na beira do rio. E vamos plantar. Eu vou plantar com 4 caroços. Não vou cobrir muito, que está ameaçando chover. Dá na outra cova lá, vai. Toma mais. Ainda mais. Você sabe contar até 4? Dois. É lá agora, ó. Ah, não, deixa o papai misturar primeiro. Bom, galera, tem muito plantio ainda para fazer. Vamos encerrar por aqui. Tchau, tchau. Fiquem todos com Deus.